Oi. Mas eu não te falei que eu não quero ninguém aqui? Tô trabalhando, não me liga mais, incompetente. Me sossego. Oi. Entra. Oi, licença. Boa tarde. Senta aí. Oi, eu posso ajudar? Oi, eu queria deixar meu currículo aqui. Ah, claro. Quem sabe ele tá precisando. É pra secretária? É. Tô precisando, sim. Ah. Como é seu nome? Ah, meu é Britney. Britney, bonito nome. Ah, obrigada. Britney, você pode ficar de pé? Porque precisa ter uma boa aparência, ah, né, secretária? Gostei. Acho que você já vai ser aprovada. O currículo eu nem vou olhar os outros. Acho que vai ser você mesma. Você vê que a minha não tá valendo de nada. Deixa eu dar uma olhadinha de perto. Uma rotinha? Tá ótimo. Coloco pra trabalhar na minha sala. Massa. Então, pra você eu vou fazer uma coisa legal, tá bom? Um salário bom, que eu acho que você tá merecendo. Aparência boa. E você pode começar amanhã se você quiser. Você quer começar já? Pode ser. E você é obediente, pontual? Sou. É? É bem pontual mesmo? Sou. Tudo direitinho? Senta aqui, pode ficar à vontade. Então, aqui nosso método de trabalho é assim, você tem que mostrar que você é uma pessoa, como que se diz? Que você é uma pessoa que sabe obedecer, porque você é sua chefe, né? Uhum. É, então. Então eu vou fazer o primeiro teste. Pode ser? Pode. Então fica à vontade, tá?